Olá pessoal, eu sou a Lu Diniz e hoje eu vou fazer para vocês um mimo para o Dia dos Amigos. Imagina assim, né? Aquele amigo de infância, aquela irmã que você acha que além de ser sua irmã é sua amiga, enfim. Eu vou preparar hoje para vocês uma caixinha maravilhosa de chocolate e um baúzinho também. E vou ensinar vocês a fazerem aquela trufa de caipirinha para presentear aquele amigo que adora uma cachaça, né, Lu? Então eu vou mostrar primeiro para vocês aqui, mas antes disso, gente, aproveitem, entrem no meu canal, compartilhem com os amigos, dê aquele like, inscrevam-se e vai lá no meu Instagram também para me seguir, que eu coloco todas as fotos onde vocês também poderão utilizar. Então eu vou mostrar primeiro o número da forma para vocês. Vamos lá, amor? Gente, eu vou utilizar essa forma da Porto Forma. E o número dela é 67. Aqui eu vou fazer uma caixinha de chocolate, onde eu vou colocar aquelas moedinhas com as castanhas que eu fiz num vídeo anterior. Então vocês vão imaginar assim, do que meu amigo gosta? Ah, gosta de chocolate, ele faz academia, ou gosta de beber. Então vocês vão presentear algo que realmente eles adoram. Esta forma é da BWB e o número é 9664. E eu vou também utilizar uma forma de uma barrinha que eu vou fazer com chocolate colorido, um tom de verde, para eu poder fazer umas raspinhas para imitar um limão, né? Então vai ficar assim bem interessante. E o número desta forma é 38. Ó, aqui eu tô utilizando um chocolate puro. Se vocês quiserem fazer com cobertura, pode fazer, mas eu acho que essa casca ela fica muito grossa para fazer com cobertura. É aquele amigo que merece, né, gente? Eu vou colocar o chocolate aqui na marca. Eu já vou colocar nesta forma também, que eu vou utilizar as duas. Aqui eu penso que eu coloquei um pouquinho mais, então eu vou tirar um pouquinho. Às vezes a gente fica procurando a marquinha da forma e fica difícil de achar e acaba pondo um pouquinho mais de chocolate, mas não tem problema e depois dá pra aproveitar. Aqui tá o silicone, eu nem costumo tirar, já fica aqui, ó. Eu aperto sempre na lateral. O pessoal tem me falado que as casquinhas estão ficando muito fininhas e estão quebrando muito. Vocês não podem ficar apertando dentro, nem passando a mão em cima, ó. Então tem que colocar o chocolate, ó, deixar descer, passa a mão só em volta. Isso aqui é a mesma coisa. Agora vou levar a geladeira e deixar aproximadamente 10 minutinhos e já vai estar pronto as nossas barrinhas, ó, sempre aqui. Ó, gente, quem tiver dificuldade de ver a marquinha, eu mesmo de óculos, às vezes tenho dificuldade. Então eu fiz uma marquinha aqui pro lado de fora da forma. Se for interessante para vocês também, é uma dica. Eu vou fazer uma barrinha só para fazer decoração depois, mas vocês entra no meu canal onde tem várias dicas de como colorir o chocolate. Mas aqui eu vou fazer só um pouquinho, ó, tom de verde. Agora já vou colocar direto nesta forma. E também vou fazer só uma barrinha. Gente, sobrou só um pouquinho de chocolatinho lá na vasilha. Como eu não gosto de desperdiçar nada, eu aproveito tudo. Esse aqui, olha, é uma raspinha que vocês podem utilizar até para colocar no meio do recheio. Como o recheio vai ser branquinho, então, e vai ser de caipirinha, olha que legal que fica. Por incrível que pareça, isso aqui vira uma decoração. Pessoal, eu vou fazer agora uma trufa de caipirinha. Então, vou fazer aqui como se não tivesse receita. Depois eu vou colocar no canal, mas eu quero que vocês aprendam aqui a fazer assim. Ah, eu vou fazer uma caipirinha hoje? A gente pega a receita? Não. Vai fazendo até dar aquele sabor maravilhoso. Então, eu vou utilizar aqui um limão. Primeiro, eu vou tirar a raspinha. Olha só que delícia que vai ficar essa caipirinha.
Como eu tô fazendo um pouquinho, eu tenho só 200 gramas de chocolate. Tô fazendo aqui tudo direto. Aí eu vou colocar este limão direto no chocolate. Esse aqui é chocolate puro. Estou utilizando chocolatê da Puratos. Vocês vão falar, que loucura, eu nunca vi fazer trufas assim. Pois é, esse recheio aqui, gente, ele é maravilhoso. Vocês vão se apaixonar. Ó, então, eu não espremi todo o limão. Agora, eu vou mexer. Aí, tem gente que fala, Lourdes, eu já fiz assim e talhou o meu recheio. Olha só, gente, se eu deixar desse jeito, o que acontece? Não dá uma impressão, amor, aqui, que tá cheio de gordura? Olha. Porque o que que falta aqui nesta receita, gente? Vamos ver se falta mais alguma coisa. Eu vou terminar de colocar o limão. Já vou colocar uma colher, olha só. De pinga eu vou utilizar a 51. É caipirinha, né? E agora sim, eu vou mexer até dar o ponto. Cheirinho bom, né? Lembra praia, gente. Uma caipirinha, hein? Olha, então sumiu toda aquela sensação de óleo que tem na receita. Por que que acontece isso às vezes? Ó, vou terminar o limão. É falta de mexer e às vezes é falta de um pouquinho ainda de ingredientes. Por exemplo, aqui, vocês vão falar, Lourdes, eu quero deixar essa trufa ainda mais cremosa. O que que eu poderia colocar aqui? Um leite condensado ou até mesmo um creme de leite. Gente, aqui em casa hoje tá bem frio. Olha como tá meu creme de leite, bem durinho. Agora sim, eu vou ter uma receita com bastante brilho e cremosidade. Preciso colocar o mel aqui? Não, porque eu já coloquei a pinga e coloquei o limão. Então, vai ter uma conservação por 10 dias, desse jeito que está. Vou acrescentar a raspinha do limão e minha receita está pronta. Dica, viu? Quando eu acrescentar a raspinha do limão, gente, eu posso deixar essa trufa com um sabor maravilhoso até 5 dias. Até os 7 dias, depois já vai ficando um pouquinho amargo. Então, tá prontinha essa receita. Gente, eu não vou resistir, porque esse aqui eu fiz aqui pra casa, viu? Eu vou ter que experimentar. Olha que delícia. Eu achei que ainda ficou um pouquinho faltando de pinga. Eu vou colocar mais um pouquinho. O que você acha, amor? Coloca. Vamos lá? Ó, vou colocar direto aqui, ó. Aí sim. Agora que vai ficar boa, hein, amor? Vamos se embebedar hoje. Ah, vamos. Hoje vamos. Prontinha a nossa barrinha, olha que linda que ficou. Agora eu vou tirar esta forma. Gente, não desperdice, ó, nada disso aqui, porque tudo dá para vocês aproveitarem. Dá para derreter novamente, fazer recheio. Aqui está o nosso lucro. Meu trabalho com chocolate há mais de 30 anos, graças a Deus, essa profissão me ajudou, nos ajudou muito, né, amor? Mas assim, sempre fazendo com tudo muito capricho e bastante economia. Olha que linda ficou essa barrinha. Tirei só para vocês verem, porque eu vou voltar na forma para rechear. Vou tirar essa. Ó, essa aqui ainda tá um pouco coladinha, mas dá para soltar. Que linda. Olha como ficou cremoso esse recheio. Ele vai ficar ainda um pouco mais firme. Se vocês quiserem depois fazer nas trufinhas e colocar um pouquinho na geladeira e banhar, fica perfeito. Ó, coloquei o chocolate numa manguinha de confeitar, porque fica mais fácil, o acabamento também fica mais bonito. Ó,
Ó, lembra daquelas raspinhas? Se vocês quiserem, ó, pode decorar o fundo. Depois em cima eu vou dar uma outra ideia. Gente, ó, aqui eu vou passar um pouquinho de chocolate embaixo. Se vocês quiserem utilizar a cobertura, seca mais rapidinho. E aí eu vou escrever aqui, ó, amiga do coração. Então eu deixei já, aqui não tem nada coladinho ainda, eu só deixei para ver a distância, né, da letrinha uma da outra. Então vai ser exatamente isso aqui. E também eu vou colocar as letrinhas um pouquinho tortinhas, ó, que eu acho que fica bem bacana. Então como eu quero escrever amiga do coração, então eu vou deixar assim, ó, aqui eu tenho um coraçãozinho também que eu fiz. Gente, olha essa caixinha como ficou linda. Eu sinceramente iria adorar ganhar um presente desse para uma amiga. Na realidade eu faço sempre as coisas como se eu estivesse fazendo para mim. Ou para Osvaldo, ou para as filhas, mãe, enfim, para quem a gente ama, né? Eu fiz esse vídeo, graças a Deus, esse vídeo tá, assim, ajudando muito as pessoas, porque foi um vídeo, assim, que eu falei, ah, eu preciso arrumar uma forma das pessoas conseguirem trabalhar no frio, porque realmente é terrível, a gente termina de derreter um chocolate e ele endurece. Aí eu fiz um vídeo derretendo o chocolate e mantendo por mais tempo, e aí eu falei, ah, eu vou fazer um vídeo tão simples assim, aproveitei fazer estas moedinhas. Aí o que aconteceu? Depois que eu fiz essa moeda, surgiu a ideia. Trabalhar com chocolate, gente, é uma magia, que você fica viajando, você acorda até a noite pensando no que vai fazer. Aí eu fiz essas moedinhas, eu falei, gente, eu tenho que encaixar essas moedas em algo, né, para presentear para um amigo. Então aí veio a ideia. Fiz essa caixinha, que eu achei que ficou muito graciosa. Eu vou colocar uma folha de seda. Eu acho a folha de seda, esse aqui é uma folha de papel manteiga, por isso que ele tá assim com bastante brilho, ó. Vocês vão ver como que vai ficar bem diferente. Gente, aproveita essa época, viu, de comemorativa para vocês trabalharem com cesta. Inclusive eu vou mostrar para você, olha que diferente que ficou, você achou, amor? Osvaldo tem um bom gosto, gente, mais fino, viu? Ele tem um bom gosto para comprar o presente para mim, para as filhas, para a sogra, né, amor? Ó, para minhas irmãs. Olha que diferente que ficou esse mimo. Então, algo tão simples que vai deixar, né, uma pessoa super feliz. Ó, então, aqui vocês vão encaixando. Já vai ficar demais. Aí vocês vão colocar aqui. Às vezes o pessoal fala, Lourdes, seus vídeos são muito longos. Mas, gente, quem trabalha com isso tem que ter um tempo para assistir, viu? Porque é onde vem a criatividade. Então, aqui não tá escrito assim, ó, amiga do... Aí vocês podem fazer um coraçãozinho, ó, e colocar em cima, amiga do coração. Daqui a pouco eu venho embalando para vocês. Ó, prontinha esta barra. Agora ainda para ficar mais bonito, eu vou pegar um pincelzinho e vou dar só uma pinceladinha aqui, ó. Ah, mas a barra tá tão linda assim, mas vai ficar mais bonita ainda, gente. Eu vou pôr a raspinha. Opa, raspando do outro lado. Pra dar a impressão do limão. Olha que lindo. E ainda aquele açuquinha para ficar aquela crocância, sabe? Tipo a caipirinha mesmo que tem na... Aquele açuquinha que tem na borda do copo. Olha que delícia. Então é isso, gente. Usar a criatividade no chocolate para vocês terem bastante resultado. Lembra daquele recheio? Olha como que ficou maravilhoso para enrolar. Esse aqui eu coloquei na geladeira um pouquinho. E vou fazer algumas trufinhas para vocês verem, que aqui vocês podem também compor um presente. Lembra daquela raspinha? Olha aqui, amor. Coloquei um pouquinho do açúcar e a raspa do chocolate. Olha que legal que fica para vocês fazerem uma trufinha. Gente, enquanto eu tô fazendo aqui, Osvaldo vai passar aqui mostrando para vocês as minhas apostilas.
Então, para quem está iniciando nessa área de chocolate cesta, mostra aqui, Eva. Essa apostila de cesta, gente, ela é simplesmente maravilhosa. Ajuda bastante vocês usarem a criatividade. Tem fotos das apostilas, tem dica de como faz o cálculo de cada item que vocês vão colocar dentro da cesta. Tem mais de 30 tipos de cestas diferentes. E também vocês podem me ligar no meu WhatsApp e qualquer dúvida que vocês tiverem na hora da montagem, eu posso ajudar vocês. O Oswaldo vai deixar na descrição do canal o meu WhatsApp e o link do meu site também, que vocês podem comprar por lá. Tem a apostila de trufas, pão de mel e chocolate. Olha aqui, amor, quer voltar agora aqui? Olha só, enquanto isso, conversando, fiz vários tamanhos diferentes, ó, de trufinhas, para colocar dentro de caixinhas. Agora só vou fazer uma embalagem. Se vocês quiserem, pode passar um filme também. E aqui eu tenho um fitilho que eu cortei, três partezinhas. Só vou fazer um lacinho. Gente, aqui só um lacinho. Esse aqui vocês vão encontrar também lá no meu canal. O Oswaldo vai deixar o link para vocês aprenderem a fazer vários tipos de laço, de um jeito bem fácil e bem econômico. Agora só vou amarrar e vou terminar de montar a caixinha. Olha, agora eu vou colocar este mimo, este presente, nessa caixinha. Na realidade, isso aqui é uma caixinha de doce, de docinho. Aí eu vou colar uma fita aqui, a mesma fita que eu fiz o lacinho, ó. Então, uma caixa bem simples, vocês podem deixar super bonitinha. Se vocês quiserem usar cola quente, pode usar, mas aqui nem precisa, ó. Aqui só vou passar, passei a fita. Porque é um durex. Ó, o acabamento, ó. Super bonitinho. E agora aqui eu vou amassar uma folhinha de seda. Se vocês quiserem, pode até colocar assim mesmo. Eu utilizei o laranja porque vocês vão observar o que o amigo de vocês gosta. Se é verde, azul, rosa, laranja. Vou colocar aqui. Olha como que vai ficar linda essa caixinha. E esses fitilhos nacarado. Olha que bonito. Gente, eu tenho uma amiga, quando eu tinha 8 anos de idade. Tô com 58, há 50 anos. De uma amizade maravilhosa. O nome dela é Lúcia Helena. Uma amiga de infância. Ó, prontinho. Agora eu vou fechar. Aqui eu vou colocar numa embalagem. Essa embalagem que eu tenho aqui, ela é bem grande, mas é só essa que eu tenho aqui em casa hoje. Mas aí depois vocês vão comprar, né, as embalagens menores. Ó, coloquei pra baixo. Eu vou cortar o excesso do papel, do saco, né? Olha que lindo que ficou. Agora eu vou vir fazendo uma outra embalagem. Vocês lembram deste coração, gente, que nós fizemos? Como que ficou lindo? Ó, então, a mesma coisa. Isso aqui só o mimo, né? Vou virar aqui. Thank you.
Ó, aqui eu resolvi então montar um baúzinho, porque como eu fiz aquele mimo para uma amiga, então quem quiser presentear um amigo que gosta de uma cerveja, né, um salgadinho, e também adora um chocolate, principalmente esse com caipirinha, que essa trufa ficou maravilhosa. Vou colocar aqui, olha. E também algumas moedinhas. Vocês observaram que eu montei uma aula e daquela aula do chocolate eu aproveitei para fazer várias ideias. Olha só que bacana para vocês fazerem um mostruário. Então eu fiz aqui a barra, esse coração também, que é um presente simples, porém apaixonante. Para quem quiser e preferir colocar amendoim também fica bom. E essa caixinha que ela ficou surpresa, então não tá mostrando o que tem dentro. Quando a pessoa abrir, ela vai adorar. Então aqui só vou colocar dentro do saquinho e já peço para vocês verem. Etiquetinha com amor, né? Eita, vou separar aqui. Gente, eu vou mostrar para vocês aquela mesa que eu sempre monto, né? E vou falar também uma sugestão de preço para vocês. Então, Oswaldo vai mostrar aqui essa mesa que ficou muito graciosa. Vocês imaginam que com um pouco de chocolate eu fiz tudo isso. E numa aula que eu aproveitei, né, um produto para utilizar nesta aula. A minha sugestão de venda nesta caixinha, R$35. Neste baúzinho aqui, que ficou muito gracioso, vocês podem vender R$70 até R$75. Eu fiz o cálculo aqui de tudo, do baú, da decoração, do chocolate, das garrafinhas, enfim. Então eu cheguei neste cálculo. Se vocês quiserem fazer o cálculo e achar que tem que vender mais barato, aí é por conta e risco, né? Este coração de chocolate com castanha, eu posso sugerir a R$20, porque também as castanhas estão bem caras. E vocês viram como que ficou muito lindo? E estas trufinhas de limão, para vocês oferecerem também dentro de alguma caixinha, ou até mesmo nas festas, né, de aniversário, casamento, enfim. Gente, espero que vocês tenham gostado da aula. Aproveitem, não esqueçam, entra no meu canal e compartilhe com os amigos. A gente chegar até final do ano aí, ó, com 100 mil inscritos. Gente, muito obrigada, beijos e feliz Dia dos Amigos!